2, 3, 4, 5, 6, 7. Essa aqui é a estação da Universidade da UFO, Universidade do Espírito Santo. Estação número 15, Campos UFOs. Aqui tem um posto de gasolina. Ali atrás fica a UFOs. Ali é a Avenida Fernando Ferrari. Pra lá Vitória, pra lá Serra. Tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete bikes.